Sejam bem-vindos ao canal Games Fixes. Não se esqueçam de dar um likezinho e subscrever o canal. Muito obrigado. Isto é a minha história. Youtuber de sucesso. Se fosse aqui no jogo, era uma maravilha. Era uma maravilha se fosse no jogo, mas não é. Mas não é. Mas pronto. Bem, pessoal, já sabem. Like. A meta deste vídeo é 100 mil likes, mano. 100 mil likes é uma coisa. 100 mil, que é 100 mil likes? Bem, vamos cá escolher. Ah, menino, tão giro. Não, menos é, não. Tipo a Rambo, não. Cristazinho, não, talvez. Olhos vermelhos, né? Ah, sim, tá certo. Bota sim. Não. Bigode. Um chapeuzinho, pode ser este mesmo. Exatamente, está fechado. Este não está porra. Calcinhas, os calçozinhos, pá. Dá fecho. Carregado. Ah, romântico, vá. Jogos. Jogos. Dito o meu nome, António, é o António, e no meu canal é Games Fixe. Games Fixe, António Games Fixe, porra. Eu aqui no canal já tinha posto um vídeo, mas como fiquei sem PC, no vídeo perdi a sequência, não tinha gravado. Perdi. Faço de novo, não faz mal. Tudo na vida tem remédio. Eu comecei a fazer os primeiros vídeos. É mudar, tenho mais. Tenho muitos amigos, vamos dar uma olhadela. Primeiro aprendi. Mau número 1 no YouTube, sim. Quer já seguir. Bem. Um pequeno tutorialzinho. Má prateleira, má prateleira. Eu já venho, espera. Voltei. Aqui à prateleira. Já tem esse. Gameplay, exatamente. Agora vamos lá.
Vá. Baixo, claro. Não tem mais nenhum sem filtro. Estação 1, vamos embora. Ah, vamos ver. Empire, Planet 2, Gameplay 1, Games Fichas. Games Fichas. Passa-me. Vamos lá, sentar. Treino você, meus aliados. Ah, seus bandidos. Vou subir de nível. Vou subir de nível. Três, 46, novo recorde, novo recorde, novo recorde. Vamos ver se quanto é que isto tinha dado. Vou bloquear o vídeo. Vamos bloquear o vídeo. Bora, acho que isto não é uma coisa. Se a network como a minha. Prova todo mês tem que estudar. Vai, isso é que é pior. Deve estar a carregar o vídeo. Fome tem. Ok. Vamos ver. E comentários. Estudar, senão estudar, não estou já. Bom, já ganhei 3 cêntimos, é? 4 cêntimos. 5 estrelas. 5 estrelas. Calendário de quando se vai. Já ganhei 9 cêntimos, ainda que barulho. Muito bom. Fazer compras. Entre as lojas do PC, ok. Vamos aqui. Amazing. Deixa eu comprar aqui. Andar lá é mais vendidos. Ah, são estes. Vamos lá ver aqui. Se é uma nova casa, que está engraçado. Funcionar, muito bem. Até sem graça. Ah, fiz 25 cêntimos. Não, gente. Dar assassino. Pô. Quanto é que eu fiz? 26 cêntimos. Já tenho 32 inscritos. Ah. Ah, bem então. Vamos lá melhorar o meu PC. Isto é que interessa. Um teclado, achei um teclado. 16, teclado bom, monitor. 90, 150, esqueci lá essa coisa. Mais 12. Pode ser. Webcam 30. Não, webcam ainda não. Microfone. Fone de ouvido. Carlos, bom dia. Fim de uma primeira live. Adquiri. Esquece lá isso, não tenho dinheiro para isto.
Ah, então vamos aqui. Novas. Comprar. Comprar. Antes. Agora vamos aqui para ser o outro. Este é onde a gente está. Vamos aqui ao Amazing. Vamos ver qual é que são mais vendidos. São estes. De janeiro. 17 de janeiro. Onde? Eu estou com essa dinheiro. Zeno, já vou estudar, mano. Vou estudar, ó chapa. Oh, oh. Este está o meu teclado novo. Espetáculo. Abrir. Uhul, meu mouse. Isso aqui deve ser um game. Eita, ela. Vamos ver. Escolher um jogo. Certo? Claro. Um gameplay. 31 inscritos. Relaxa, sem filtro. É igual. Igual. Seis, oito, seis, seis. Giro, giro. Novo recorde. Publicar a vida. Vamos lá, publicar a vida. Vamos trabalhar. Trabalhar tem que ser ganhar 30 horinhos. Faz falta. Ainda não acabou de subir o vídeo, olha para aquele. Merda. Epá, 34 inscritos, tá? A meta é chegarmos ao 100 neste vídeo. Chegamos ao 100, não estamos longe. 96. Olha lá, já está no 100 e 122 azul. Vamos dormir um bocadinho. Descansaste? Porreiro. Já vamos com 322 inscritos, meu pessoal. Vamos gravar outro novo vídeo, exatamente este mesmo. Gameplay, isso mesmo, sabe? Oh pai, agora ganhamos fichas. Ganhamos fichas. Vamos andar, sempre para andar, pessoal, sempre para andar. Quer ser 309 e 399, quase 400 inscritos. Tanta fraude. Muita fraude, muita fraude. Só. Bem, vamos lá ver.
Yes. Ya está. Vamos lá, isto não esquece daqueles pormenores de por título na vida da. Já vamos com 600 inscritos, pessoal. Vamos lá para publicar o vídeo. Dinamite piano. Piano. Vamos já fazer um. Está a carregar um, vamos fazer já o outro. Está sempre a bombar, é. Sempre a bombar, é. Games fish. Dinamite piano gameplay, um games fish. Vamos lá. 2 euros, já estou a ganhar 2 euros já. Ah, tá, fazer o upload, espero. 600, olha, um dislike. Ah, tem que ser. Só não se esqueçam do like sem nada. E vamos nós fazer mais um vídeo. Já estamos a quase uns 1000 inscritos, pessoal. Não é na brincadeira. Jogo travou. Jogo travou. Adicionar um título. Vamos lá ver se 62, 22, 28. Vamos saber como é que é a crítica. 907. Rodar. Vamos lá, já ganhei um euro. 1,59€. Estamos quase nos 1000 inscritos, pessoal. 1000 inscritos, é? É, foi no instante chegar aos 1000 inscritos aqui no meu canal, está quieto. Já viram 300 e quantos likes? Epá, 1000. 1700 visualizações, é, nada mal. Divulgar 10 euros. Vamos divulgar, vá. Vamos divulgar a ver se isto se espalha. Obrigado, meu. Obrigado, meu. Fixo. Ande gamers para a semana, junto 100 euros. Tá bem. Tá bem. Junto 100 euros. Para juntar 100 euros tem que ir. Para já tem que ir. Comer. E comer. 1500 inscritos, quase pessoal. 5000 visualizações. Já tem quase tantas visualizações como tem o meu canal. Antes comer já comeu, agora vá, agora vais dormir. Vai estar na cabeça e blá blá blá, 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 blá.
Sim, mano. Ei, já vou estar. Que chata que é minha mãe. Vai estar, mano. €3? 319, 320. Não fui estudar, ó. É? Ai, que menino chato. Não me piano. Vamos a outro. Outro gameplay. Vamos só servir o game. Fixe. É mais rápido. Vamos lá. Mais um vídeo. 3€. Gostei de 10€, só de 3€. Tela de carregamento com recomendações. Gravando. Vamos lá. Dá um título. Olha, já está. Dá o berro. Está a dar o berro como te dará. Já não vai dar para fazer isto, vou ficar vivo. Vou reparar. Ah, tem que ficar o homem arranjado. Bem pessoal, acho que já está o vídeo longo demais. Vai acabar aqui a gameplay, depois a gente continua. Vejam lá isso, pá. Queimou. Tanto trabalhar queimou. Já está. Menos €20. Se eu saquei. Não sei se eu tivesse guita. Vai, vamos estudar. Vamos estudar, então. Estou 50 mil, onde é que eu tenho 50 mil? Eu acho que eu não dá dinheiro. Mais outro. Epá, 60 likes, 70, 80, 60 visualizações. Está bem, está. Vamos ver se. Até porque sei lá o quê. Este youtuber. Vamos comprar aí um jogo. Fazer compras. Vamos comprar só um jogo mais maneirinha. Quase uns 2000, quase uns 2000. Ah, isto é consolas. Vamos comprar uma consola, estamos com uma agora. 2000 subscritos, sim senhora. É este que eu quero, pá. Toda a dinheiro que é este. Mas, vamos cá ver. 59. €59 por um jogo. Ah, bem tá. É para cá, mano. Oh, isto aí é.
abrir. Esta é ela. Medieval. Acho que é um medieval. Isso, então vamos já. Uma gameplayzinha. Uma gameplayzinha. Vamos lá. Vamos lá ver quanto é que isto fica. 69 som, fica a vida. Vamos ao evento. Enquanto aquilo carrega e não carrega. Vamos lá. YouTuber live. Se fosse assim na vida real, é uma maravilha. Mas não é. Já é um jogo. A dançar e tal. Boa noite, já de alguns exclusivos. Ok. Não é? Vamos ver. Festa. Não sei. Vamos lá identificar o prémio. Mais uma pegada. Vamos à festa. Gostaram da festa, pessoal? Festa fixe. Este jogo é fixe. É pena não ser assim na vida real. Ser só aqui no jogo. Vamos lá. Likezinhos, subscreva o canal. Aqui está. Ah, ok. Tem 2000. Muitas coisas.
Eu vou já dormir. Antes que me chatei da cabeça. Aí está. Só não é a arca do pé. Vai aqui estudar. Bem, vejo chegar aos 3 mil inscritos. 2.800. Já com 13 mil visualizações. 14 mil. Jesus. Pedido amigo. Quando ouvi falar que você grava bons vídeos. Thank you, man. Já podia gravar um gameplay. And okay. Ah, tenho que fazer um gameplay mais para este gajo. O homem quer, tem que se ver, não é? Vamos lá. Lá fazer o último gameplay que eu faço hoje. Aqui, senão vai ficar no simples aqui hoje. Digamos xixes. Próximo. Vamos para o jogo, tal. Todos errados, vou fazer aqui de propósito só para fazer aqui um teste. Grande cor. Agora este. Processo. 67, novo recorde. 61, conteúdo, novo recorde. Já recebi 11 euros ali daqui a lá. Score. Estudar. Tenho aqui medo. Mas não carregou, isso aparece na minha internet. Os comidos eu estou cheio de palmo. Vai comer, vai lá. Comentários. 17 mil. Jesus. Lá, tem que ter duas coisas. Desculpem lá para tosse.
4 mil inscritos, pessoal. Foda-se, está bem, então. Já está. 8€ e 27 para este vídeo. Bem, espero que tenham gostado. Não me alongo mais, já são 20 e tal minutos. Já é muita fruta. Meia hora. Bah, pessoal, espero que vocês tenham do YouTubers Live. A gente volta mais tarde para continuar o gameplay. Beijinhos e abraços. E bom...